Sertaneja, né? Eu fiquei sabendo que você é conterrânea do Munhoz e Mariano. É, eu sou de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, igual eles também. Por isso que eu vim prestigiar, né? É sempre bom, né, ver um conterrâneo meu, né, fazendo sucesso. E a expectativa pro show tá grande, então? Ah, tá, hein? Mariano, ele dança muito. Coloca pra ver ele dançar lá em cima. Tá todo mundo na expectativa aqui pra ver ele dançando. Tá? A minha irmã já até escreveu o nome dela na lista pra dançar com ele debaixo do chuveiro. Estou aqui com a Paty. De onde você veio, Paty? Gigaxura, cidade de Gigaxura, cidade vizinha. Nossa, aqui do ladinho. Hã? Aqui do ladinho. É do ladinho aqui, ó. E qual a sua expectativa pro show de hoje? Ah, é muito boa. Eu tô louca pra ver os dois. Já tô meses já esperando esse show. Desde que falou, eu tô super animada. Quero tirar foto com ele. E eu tô aqui por crédito. Eu ganhei, eu fui premiada, no caso, porque nossa, eu cantei uma música no bailão e consegui o ingresso com direito à foto e tudo. Eu quero, hein? Vou cobrar. Então foi. Estamos aqui com a Juliana, que tá junto com o pessoal animado ali. Tudo bem, Juliana? Tudo bem. De onde você é? Eu sou de Kyosushi, perto de Komaki. Ah, não é tão longe, né? Não, não é tão longe, dá menos de uma hora. E qual a sua expectativa pro show? Ixi, é todo mundo levar pra poeira, né? Com o Munhoz e Mariano. Porque não é sempre que vem um famoso assim do Brasil sertanejo. Então hoje é especial. Só que com a Cintia, é uma super fã, né, Cintia? Super fã. É, faz mais de, acho que uns 4 anos já que eu sou fã de Munhoz e Mariano e tô aqui. Nossa, menina, você tá com a camiseta. Olha, aqui o Mzinho, não sei se dá pra pegar aí. Mzinho também, de Munhoz e Mariano. Também, tudo detalhado. É Munhoz e Mariano aqui. E a expectativa pro show, como que tá? Nossa, tá grande, hein? Tá bem, nossa. Receber eles depois, assim, de tanto tempo que a gente espera, né? Eu esperava eles bastante, assim. Chegou já em algum show deles? Não, então. Nesse tempo que eu sou fã deles, eu não voltei nenhuma vez pro Brasil. Mas as minhas amigas, sempre quando vão pro Brasil, elas fazem questão de ir no show deles, gravar pra mim e me mandar os vídeos, né? Todos falando como é que é o show. Todas elas vão no show por causa de mim. O coração então tá mil agora. Tá mil, tá milhão. Quando falou que eles iam vir pra cá, eu nem acreditei. Mas é assim, 4 anos assim de campanha, postando coisas de Munhoz e Mariano, falando deles sempre, né? Então, e aí a gente pensa assim, nossa, acho que um dia isso vai acabar. Mas aí começa o novo trabalho deles, aí a gente continua por uma, ama mais ainda, né? É, daí você começa a falar assim, não tem como parar. Parece que é uma coisa que vai, e a gente vai. Tá bom, obrigada. Tô aqui com a Josi, que veio aqui prestigiar o show. E de onde você é? Eu sou de Ricone. Ricone? E qual a sua expectativa pro show de hoje? Vai continuar. Muita animação. Vamos curtir. E é muito fã deles? Sou. Eu sou lá do Mato Grosso do Sul, igual eles. Ah, então é conterrâneo. Sou. Estamos aqui com a Vera Lúcia. De onde você é, Vera Lúcia? De Xingaquei, na Garrama. Mais uma vez. Nossa. E qual a sua expectativa pro show? Olha, eu tô bem ansiosa, como todo mundo, acho, né?
Você é fãzinha de carteirinha deles? Sim, sim, adoro, adoro. Aqui com a Fátima. Tudo bem, Fátima? Tudo bem, tudo ótimo. Veio curtir aqui o show? Vim curtir o show de Munhoz e Mariano aqui no Japão, porque eu já fui em dois shows no Brasil. Ah, então é muito fã? Muito fã, fanática. Sou uma Munhoz e Mariano apaixonada. Nossa. E qual a sua expectativa para o show de hoje aqui no Japão? Ah, me diverti muito, muita alegria, muita harmonia. Esses meninos são demais, entendeu? Eles são maravilhosos, essa energia que eles estão trazendo para o nosso Japão. Vamos aproveitar cada minuto. Estou aqui com a Kaira. De onde você é, Kaira? Eu sou de Toyokawa, Itiken. E qual a sua expectativa para o show de hoje? Muito chuveiro! Nossa! Quero ver Munhoz, claro, vou dançar muito. Aproveitar o Brasil, que está vindo até a gente, né? Eu amo o Brasil, acho que eu sou patriota demais. Quer dançar com eles no chuveiro hoje? Com certeza, se me chamar eu vou. Tá bom, obrigada. Uma satisfação imensa poder estar aqui hoje. Muito obrigado de coração.
a presença de cada um de vocês, a toda a galera que mora aqui no Japão há vários anos, a esses brasileiros do sangue que estão aqui com a gente. A gente fica muito feliz de receber esse carinho, aos nossos santos que temos aqui. Então a gente fica muito feliz de coração de receber esse carinho maravilhoso. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Se depender de mim, eu vou até umas 3 horas da manhã cantando aqui pra vocês, entendeu? Alguém tem que trabalhar, estudar alguma coisa assim amanhã aqui? Quem não tá nem aí pra nada, levanta as duas mãos aí em cima. Então é isso aí, o bicho vai pegar hoje, né não, parceiro? Vai, eu nasci pronto, né? Gurida mais grossa! Eu vou tomar um banho aqui agora, hein? O meu chuveiro é grande, cabe mais alguém aqui comigo. Sou bom, bombeiro, bombeiro. Vou apagar esse seu fogo. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom, seu bom, bombeiro. Vou apagar esse seu fogo. Chuveiro. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom, seu bom, bombeiro. Vou pagar esse seu bom, passo de chuveiro. Eu sou seu bom, seu bom, seu bom, seu bom, bombeiro. Quem gostou, levanta a mão lá em cima e faz barulho! Para de fora! Bate na palma da mão, pelo lado! Cresce o pé! Rebola, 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 rebola! Parou! Mas sai de bosta, Leonardo Galeano! Yeah.
pede pra voltar. E aí? Você não merece 1% do amor que eu te dei. Jogou nossa história num poço sem fundo. Destruiu os sonhos que um dia eu sonhei. Mãozinha assim. Quer saber? Você merece o título de pior mulher do mundo. Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, tomando cigarro, curtindo uma balada, só dando virote. E você de bobeira, sem ninguém na geladeira. Agora se está aí de camarote, eu bebendo gela, tomando cigarro, curtindo uma balada, só dando virote. E você de bobeira, sem ninguém na geladeira. A toda a galera da organização desse evento maravilhoso, o pessoal da segurança, a galera das vans, nossa banda, nossa família, nossa equipe, e principalmente a Deus e a cada um de vocês aqui, viu? Não existe prazer melhor na vida que chegar aqui e receber esse carinho maravilhoso do outro lado do mundo. Eu tenho certeza que vocês também estão contentes da gente trazer um pouquinho do nosso Brasil para vocês aqui. Muito obrigado por esse momento único. Que a gente possa voltar várias vezes. Espero que tenham gostado do show. E é o seguinte, Frangolino, a festa não pode acabar, não. Agora eu vou descer de baixo da festa. Nós vamos descer e tomar cachaça com vocês agora. Pra deixar a saudade, simbora fazer a maior balada louca no Japão. Todo mundo com a mãozinha assim, cantando bem alto junto. Vamos!